Bora lá. Ada, faça a sua outra pergunta, porque daí a gente vai seguir aqui. Tá, é sobre essas habilidades que você falou aí. Realmente, eu tenho um pouco de dificuldade, eu faço, sabe? Mas com dificuldade sobre o Excel, né? Essas paradas aí de planilhas, tudo. E como eu posso fazer para melhorar isso aí? Tem que fazer um curso ou tem que... Sugiro você buscar uma escola de informática aí na sua cidade... para ver, porque ainda existem escolas de informática, esse é o primeiro passo. Se elas existem, vai ver se elas oferecem algo para pessoas até do público adulto. Muitas vezes elas só precisam do conceito básico, entendeu? E quem é pessoa, assim, gente, não leve para o pessoal, né? Que estou chamando ninguém de velho, não, tá? Mas depois de uma certa idade, a gente demora mais para absorver, então a gente precisa de alguém para transferir conhecimento. Então você tem que saber como você aprende, entendeu? Por isso tem muita gente que tem dificuldade com cursos online, porque você tem que ser autodidata, é você com você. É. E se esse curso não tem um método bem estruturado, o método é o caminho desenhado para a pessoa poder guiar. A pessoa se perde. Eu tenho muito método, eu tenho sempre mapa, uma trilha, e ainda assim os clientes eles me pedem consultoria. Aí paciência, né? Aí cada um com o seu cada um. Mas vai atrás de uma escola de informática. Se não tiver, aí você vai buscar um professor particular para te dar uma orientação, entendeu? Aí eu sem certeza você vai encontrar, tá bom? Ok, obrigada. Fabiana Félix. É Silvia, tá? Ah, tá Félix porque aqui. Não, é isso mesmo, é meu marido. Diz aí, Fabiana. É Silvia, tá? Como é que eu faço? Fabiano Félix, tá? Silvia, tá. Desculpa. Como é que a gente faz quando você tá totalmente perdido, você não sabe qual rumo que você toma? Questão primeiro perdido em quê? Não, fala assim, eu quero empreender, só que eu não sei... por onde começar. Isso, por onde. Tem alguma ferramenta para a gente aplicar? Você está no meu grupo? Estou. Manda uma mensagem para mim. Aqui é a Silvia, Só vou pedir para vocês definir sobre o que a gente estava falando. Porque tem coisa que eu prefiro explicar individual, tá, gente? Porque às vezes é muita informação. E eu gosto de trabalhar individual. Eu trabalho coletivo, mas às vezes no individual a gente já destrava e vai embora. Tá bom, isso. Silvia? Faz isso. Não, tranquilo. Mais alguma pergunta? Deixa eu falar só uma coisinha. Aí, ó, quando a pessoa começa a falar, não para mais. Fala. É isso aí. Não, eu queria falar para quem está tendo dificuldades, procurar a Suellen. Por quê? Em particular, porque ela ajuda muito. Eu sou muito desorganizada. Era. Então, eu comecei hoje a seguir o ciclo, né, do tempo lá, da organização, da rotina. E já, da hora que eu acordei até agora, eu já fiz tudo que a gente programou. Então, procura ela e vão, gente. Agora, daqui para frente, já resolvi problemas. Só riqueza. Então, Ada, me chama para as festas, hein? Me chama para as festas. Vou chamar, com certeza a gente vai se conhecer aí. Tá bom. Ontem eu utilizei sua ferramenta. Eu descobri o seguinte, eu me achava totalmente desorganizada. Mas, assim, na minha cabeça, eu já organizava os meus horários de acordo com aquela ferramenta sua. Eu tenho organização, eu só não passo, geralmente, para o papel. Aí, eu percebi que eu estava dentro daquela ferramenta, só que, assim, eu fazia aquilo sem ter noção que eu estava fazendo. Uhum. Depois que eu vi a sua no papel, é que eu tive... Você melhorou. Que eu vi que realmente, não, organização eu tenho, só preciso ajustar algumas coisas da rotina, e consegui ontem fazer as atividades, foi bem legal, bem bacana. Aproveitando a fala dela, gente, às vezes a gente só não visualiza. O grande problema é que existe alguns conhecimentos que precisa ter uma imagem. Por isso que eu trabalho bastante com ferramenta visual, né? Então, da Ada, por exemplo, eu passei o geral para vocês. O dela a gente personalizou para a rota dela, para o cenário dela. Por isso que daí acaba ficando mais eficiente. Então, sempre nasce um diagrama. Diagrama é desenho, tá? Porque é um mapa. Então, você tem que se guiar até que você se torne o próprio mapa, tá? Obrigada, Silvia, né? Me chama lá, tá bom? Maria, chegou sua vez, fala. Bom dia, gente. Vê, Suellen, a minha questão é muito parecida com a da Ada. Basicamente, isso, né? Dificuldade na questão de informática. Eu sobrevivo com um curso de 1900 e bolinha e alguma coisa. Gerir meu tempo. Eu já mudei. Era desorganizada muito, não vou mentir, mas estou alterando, né, essa questão. Não estou mais, mas a minha dificuldade mesmo é a dela. E também essa questão, muito perdida em questão de marketing mesmo. Por isso que eu não vou mentir, você dá a César o que é de César, né? Nesse contexto, graças ao meu bom Deus, eu te conheci. Viu? Que você transforme muito. E vocês também, viu, gente? Só para frente. Porque você transbordando, que não está dentro do meu grupo, eu estou no seu grupo. Eu também. Porque a gente pega cursos já dessa área, perfeito. Para quem é da área, beleza, é ótimo. Mas você entra, se sente naquela situação. Perdido. Oi, o que é que eu estou fazendo aqui? Porque é muita informação que eles já estão acostumados nessa área, nesse ramo. E a gente tem que acompanhar. Então, para quem realmente não manja, não sabe, eu sempre deixei isso bem claro desde... Mas, enfim, como você falou, essa explicação sua do telhado, né, da parte... da estrutura, do alicerce. E a base, que é a gestão, né, que diga. Isso. Então, eu não manjo nada disso. Perdida. O que te separa disso é só o tempo e o método, mas tem que saber por onde começar. Então, assim, se já está no CDR, aproveita para agora ficar mais antenada com o que você já investiu, porque você já investiu. Então, é hora de tipo, ok, deixa eu ver o que eu consigo absorver daqui. E aí você começa a ver tudo o que lhe falta. Tipo, você não... Vou fazer o mesmo que eu falei para a Ada. Vai atrás de uma escola de informática, pelo menos para saber se eles dão a aula para pessoas adultas, né? Porque normalmente foca mais em criança. Então, tem que ir buscar aquilo que está te faltando. Ah, eu tenho dificuldade com informática. Vai atrás de quem sabe de informática. Vai à escola de informática ou contrata um professor particular para o básico, tá, gente? Mas não fazer isso agora, não é para vocês saírem na louca. Tem que fazer planejamento agora. Uma coisa que eu falo, muita gente não sabe nem usar agenda, tá? A Ada tinha agenda, mas uma mandei ela jogar fora. Hoje eu tenho um atendimento, já mandei ela jogar fora a agenda dela. Por quê? É igual carpi, sabe, grama, gente? Eu uso muito exemplo popular para ficar mais fácil. Você vai carpir um quintal, cadê a enxada? Não está afiada. Sem ferramenta, se não tiver afiada, você não vai conseguir executar. E aí você vai deixar de explorar algo porque está faltando, às vezes, a ferramenta certa. Então, uma coisa é ferramenta, um curso é um lugar onde você vai passar para colher informação, só que as ferramentas que às vezes são adotadas para algumas coisas ajuda você a executar aquilo, entendeu? Então, às vezes, tem muita gente sem ferramenta. Aí você não vai executar nada. Mas vai por parte. Respira, gente, não pira, tá? Então, assim, Maria, eu sei que você melhorou, mas eu tenho certeza que você dá para afinar mais essa gestão do tempo. Fala comigo, manda uma mensagem para mim, para falar, Suellen, tempo, só coloca lá a palavra tempo, por quê? Daí eu vou ofertar para você o mesmo que eu ofertei para a Ada, para configurar essa ferramenta, porque daí sim você vai ficar mais antenada no que está acontecendo, no que você já investiu, tá? E eu não tenho nada a ver com o Pablo, tá, gente? Eu estou fazendo isso por livre, espontânea ousadia da minha parte mesmo, tá bom? Então, não tem a ver com o Pablo, eu tenho empresa, estou aproveitando o movimento para transbordar e também para fazer negócio, tá bom? Agora, Jéssica. Não é Jéssica que está ali, né? Maria, coloca agora seu áudio no mudo. Não é Jéssica, qual é o seu nome? É Jéssica. Suellen. É Jéssica? Desculpa, Jéssica. Pergunta. Suellen. Perdão. Suellen, olha Ada de novo, fala. É, não, eu vou só pedir de licença que eu tenho que. Eu tô brincando. Sair, viu? Pedir licença que eu tenho que sair para ir para a academia, fazer minha outra atividade. Vai lá, tá? Vai lá, foco na atividade. Falou, obrigada a todos, tchau, obrigada. Jéssica, perdão, tá muito cedo, ainda tô. Vai lá, pergunte. A minha questão é como começar a empreender e a questão do tempo também. Manda uma... Você tá no meu grupo? Tá no meu grupo, Jéssica? Sim, eu tô. Manda uma mensagem para mim, tempo e empreender. Por quê? É, de conversa eu explico, tá? Que daí é tipo uma outra camada. Uma coisa que eu quero compartilhar com vocês é o seguinte, gente, conhecimentos são sempre camadas. Quando você assiste um vídeo do Pablo... quando a mente está mais preparada, você consegue absorver mais. Então, você fala, isso aqui é aqui, isso aqui é aqui. Isso é gestão, tá? Então, às vezes, é realmente o que eu disse. Às vezes, a pessoa só falta uma base para falar, aquilo vem aqui, aquilo vem aqui, tá? E tá tudo certo, não se cobre tanto. Porque vocês estão corrigindo o percurso, né? Eu não sou rica ainda. Então, eu tô no CDR para ficar rica. Se eu não ficar rica no CDR, eu falo, opa, ó, fiz tudo. Tomei um monte de banho gelado, conversei com um monte, não deu nada. Hein? Eu vou cobrar. É verdade. Tá bom, Jéssica? Me chama lá. Tá bom. Obrigada. Ah, obrigada. Alessandra. É a Alessandra? Oi, Alessandra. Microfone. Desativa seu microfone. Seu microfone tá fechado. Aí você clica ali no canto esquerdo. Ah, tá. Bom dia. Tudo tá certo. Ah, agora você travou de novo. Ativa aí. Oh, meu Deus. Agora aí, sim. Pronto. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Bom dia. Bom dia. Então, você estava falando de alicerce e tal, e eu comecei a empreender faz pouco tempo. E comecei assim, do nada, né? Falei assim, vou fazer cuca. Né? Que aqui onde eu moro, o pessoal, o negócio deles aqui é cuca, né? Então eu faço cuca, faço pão e recentemente fiz um curso de bolo decorado, né? De bolo de aniversário. Perfeito. E só tô fazendo, entendeu? E tipo assim, os cursos que a gente faz é para saber o custo lá do coisa que você... para você colocar preço e coisa e tal. Sim. Só que eu acho que ainda falta alguma coisa para mim. Você tá com a bola no campo. Você tá com a bola no campo, Alessandra. Falta reconhecer o campo. Quando você reconhece o campo, e assim, gente, só para quem empreende é o seguinte, eu tenho empreendedores que vendem produto, que tem e-commerce e que vendem serviços. Então, tem todos os tipos. Quando você executa, por exemplo, ela produz um produto, né? Ela precisa pegar pedido, tal. Quando você é empreendedor individual, eu defendo que você tem que esticar o seu elástico ao máximo que você pode. Então, você tem que ser bom naquilo que você faz e tem que fazer gestão. Então, um empreendedor gestor é totalmente diferente de ser só empreendedor. Primeiro que empreender não quer dizer que você tem um negócio. Empreender é um comportamento. Então, quando você assume que você é empresária, e você executa e gerencia. Isso vai custar um pouco mais de você, vai custar desenvolvimento, vai custar massa encefálica, né? Só que se você não forçar isso, você nunca vai sair desse um. Então, se você força esse comecinho certo, em breve você tem uma ajudante, em breve você começa a terceirizar algumas coisas que não lhe cabem, entendeu? Então, é questão de jogar. É tipo um jogo que você vai avançando. Hoje, muita gente está jogando pelada. O que eu estou falando para vocês é, para jogar um jogo profissional, que é realmente jogar os negócios, precisa ter a mente maior do que quem está em campo já, mesmo sendo pequeno. Isso é possível, tá? Então, fala comigo, Alessandra, manda assim, empreender, a palavra-chave. Mais alguma pergunta? Não, é tipo assim, porque agora eu moro numa cidade pequena, tipo de, acho que é 30 mil habitantes, 60, não sei, não lembro, e vou para uma maior. Eu acredito que talvez a minha organização, meu planejamento teria que ser maior também. Teria que começar já, né? Porque se vai aumentar, você se prepara para esse aumento. Automaticamente aumenta, né? Na verdade, assim, você vai com uma mente mais preparada, né? Tipo, quando você vai mudar? Eu acho que semana que vem. Semana que vem. O processo que eu passo, por exemplo, só para você entender o contexto de um negócio, para você ter, por exemplo, um mapa, ele leva 2 horas. Então, em 2 horas, você amplia um pouco a sua mente para você começar a tomar decisões mais assertivas, entendeu? Porque, às vezes, gente, o que falta é só a direção. E a direção com o mapa é igual buscar um tesouro. Não tem aquele filme dos piratas lá? Eles vão lá buscar o tesouro. Eles sempre vão primeiro atrás do mapa. Porque eles não vão sair explorando um território sem saber a direção. Então, é a mesma lógica, entendeu? O código, esse código da riqueza está cheio de códigos. Mas por quê? Você tem que ter visão macro para você identificar esses códigos quando você vivencia a sua vida, entendeu? Então, assim, é muita carga. Eu tô sofrendo, mas eu fico assim, imagina quem não tem digestão. Eu tive que parar um dia, eu falei, espera aí, deixa eu me organizar aqui, senão o negócio não vai girar, não. E é um curso caro. O meu é muito mais barato, muito mais rápido, hein? Mas não é igual do então, Pablo. Então. Pablo é Pablo, Suellen é Suellen. Então, é. Tô só zoando, assim, porque não pode zoar também, né? Obrigada, então, Alessandra. Vamos conversar para a gente poder fazer esse planejamento aí. Isso, fala comigo. Então, Jéssica, tá, Alessandra, Jeremias. Ativa o áudio. Isso, Jeremias. E aí, bom dia. Bom dia. Então, já tinha conversado com você já no privado e tal, mandado mensagem. Mas, assim, uma pergunta que depois que você comentou aí sobre organização, planejamento e tudo mais, você recomendaria hoje, assim, tipo, no caso, a pessoa ter uma gestão primeiro do seu tempo e tudo mais, organização para execução de tarefas e tudo mais, porque, tipo assim, o que eu mais vejo no grupo eu não comento muito, né, porque é focado nas tarefas e tal. Também. Mas, assim, eu vejo muita gente falando exatamente isso, meio perdido, porque é muita tarefa e todo dia é uma pílula diferente e tal. Então, você recomendaria hoje que as pessoas tivessem primeiro essa gestão para a execução das tarefas? Sim. Porque, gente, aí é assim, tá? Eu sou educadora, tá? E eu tenho 2 caminhos no meu negócio, o pessoal e o empresarial. Quem é o dono do negócio? Não é a pessoa. Se você não tiver algumas habilidades, você não vai conseguir criar projetos. E a base é você lidar com demanda. O que é demanda? Coisas que você precisa resolver perante as coisas que você quer fazer. Então, eu quero postar em rede social, tá? E você colocou, por exemplo, na sua agenda... Que dia, o que você tem que fazer? Então, cada assunto, primeiro que tem a sua informação. E a partir do momento que você pega aquela informação, você vai trazer para o seu tempo, para você executar. É simples, porém, é simples para mim, né? Mas o que eu percebo na maioria das pessoas? Que a gente quer ir para a ação sem o plano. E aí você não tem habilidade de lidar. Então, assim, às vezes no meu dia eu executo 10 atividades. Cada atividade está atrelada, às vezes, com 5, 6 projetos. Então, quer dizer que eu sei planejar essas atividades. Eu só me entrego para a ação, mas eu tenho todo um plano e um caminho. Isso faz com que eu vou alcançando os objetivos, entendeu? E assim, eu vou investir nesse curso. Olha a carga de informação que tem. Só que tudo tem lugar, tudo tem a ordem. Para quem tem a desordem em si, não enxerga a ordem do que eles estão passando. Tipo, poderia ser melhor, mas o que tem, ainda assim, tem uma ordem. Só que quando você não tem isso em você, você não consegue linkar uma coisa com a outra, aí fica muita coisa, entendeu? Mais a demanda pessoal. Tem gente que é mãe, que tem, né, as mulheres, por exemplo, tem a carga de ser mãe, a carga de ser esposa, limpar a casa, aí tem quem é empreendedora e mais o curso. Olha só a carga de coisas que tem. Ele não falou de carga, tem que equilibrar a carga. Só que assim, quando a gente traz gestão, e é do tempo, a base. Para quem está com dificuldade de atividade, é gestão de tempo. É o alicerce para você começar a organizar a quantidade de demanda que você tem, independente do curso ou não. Depois disso, aí você começa a ganhar prática de manda. Aí você só fica executor, entendeu? Só que é um executor-gestor, é totalmente diferente. A palavra gestão, gente, ela tem que vir para o vocabulário de vocês. Então, está com dificuldade de atividade? Gestão de tempo. Não está conseguindo gerir as finanças? Gestão financeira. Quer começar a empreender, não sabe por onde? Gestão de empreendedorismo, a gestão empresarial. Ah, e o marketing. Gente, o marketing é um mundo. A maioria dos meus clientes do Market Hunt, que daí eu vou até compartilhar aqui com vocês, a maioria deles eu mandei para gestão de tempo. Eu mesmo sou fornecedora, né? Mas eu falo, ó, vamos parar aqui, você vai comprar. Porque primeiro, né, é educação, então, né? Faz 10 anos que eu estudo isso. E todos eles foram fazer, porque eles não estavam conseguindo dar conta da demanda. Porque não tem gestão pessoal. Não tem gestão pessoal, não adianta construir nada. Entendeu? Então, eu sim digo... Mas assim, para quem quiser ouvir, né, gente? Então, só estou explicando. Tá bom, Jeremias? Então, o Jeremias quer estar no Instagram, que eu falo, arruma a base. Por quê? Aqui gera demanda. Se você não tem essa base, você não vai conseguir lidar com a quantidade de informação. Beleza. Tá bom? Mais alguma coisa? Não, por enquanto é só isso mesmo. De qualquer coisa aí a gente conversa no privado depois. Sim. E faz, Jeremias, não perde tempo não. Eu vou compartilhar com vocês depois o depoimento da Ada. A pergunta que a Ada me fez foi, Suellen, mas nossa, eu já estou no CDR, será que eu vou dar conta? O tempo faz você aproveitar melhor o CDR. Se você não arrumar essa habilidade, até o CDR você vai ter dificuldade. Vai ser sempre assim com qualquer curso. Qualquer curso, tá? Qualquer curso. A Maria já foi, a Jéssica não foi, Patrícia. Só peraí, Isabel. Mas enquanto você chama outra pessoa, que eu vou sair. Tá bom. Tá? Depois eu chamo você, mas tá ótimo participar, vendo que toda a minha deficiência que eu tenho, você está falando aí, que realmente eu preciso me reprogramar em tudo, começar tudo, e depois a gente conversa, tá? Porque claro, eu preciso Isabel. Excelente terminar dia. Algumas coisas aqui. Tá bom? Obrigada, lindona. Deus abençoe. Patrícia? Oi, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, primeira aula aqui com você, mas já estou acompanhando o grupo um tempo e uma coisa assim que eu tenho percebido que eu preciso é justamente isso, que você estava falando aí, administrar melhor o tempo. E eu estou dentro desse grupo, mãe, empreendedora e mais um pouquinho. É muita carga, né? É. Então, assim, hoje eu já consigo organizar um pouco, comparada a antes, né? Mas ainda tenho que melhorar até para aproveitar, né, o máximo as oportunidades. Então, assim, a minha questão mesmo é administrar ainda mais o meu tempo. Principalmente, assim, a agenda. Hoje eu já consigo anotar horários direitinho, mas, assim, ainda tenho muito que aprender para como trabalhar a gestão do tempo. Uhum. Para vocês terem uma ideia, gestão de tempo, dentro do meu processo, eu uso 4 ferramentas para lidar com o tempo. Nesse que eu fiz mais enxuto, que é o que eu estou conversando com o pessoal, né, ofertando, eu estou usando só 2, tá? Mas é porque é só para focar em realmente lidar com demanda. Depois que você resolver essa questão da demanda, aí dá para avançar em outro momento, mas você resolve seus problemas atuais, pelo menos. E aí depois é outras camadas, tá, gente? Eu não sei se é interessante, porque assim, individual, para mim é mais interessante porque eu escuto a pessoa, eu modelo exatamente a rotina conforme a pessoa, mas de repente a gente pode, eu posso fazer um grupo com valor até mais acessível, e aí a gente faz em grupo online, quem tiver interesse, pelo menos a gente resolve essa questão do tempo. Sim, eu vou cobrar, porque é meu tempo, é meu trabalho, só que a gente vai fazer isso de forma coletiva. Agora, no individual eu ainda prefiro, porque às vezes grupo vira bagunça, e grupo interfere muito em comportamento. Quem já é desorganizado fica desfocado, mas como é um assunto pontual e certeiro, eu vou fazer, e aí quem quiser participa, se não, faz no individual, tá bom? Mas eu vou ofertar isso para quem quiser. Obrigada, viu? Quer fazer mais alguma pergunta, Patrícia? Não, obrigada. Jeremias já foi, Maria já foi, Jéssica já foi. Marcos? Marcos? Meireles. César Martins? Se quiser falar, só abre o microfone, tá, gente? É que eu estou seguindo a ordem para não pular ninguém. Marcos, César... Juliana? Ah, o Marcos abriu. Oi, Marcos. Ah, desculpa, eu estava na confusão aqui. Eu estava na academia, aí minha filha me chamou para levar ela no hospital. Você não está dirigindo não, né, Marcos? Eu estou, mas acabei, larguei aqui agora. Encosta aí, então, para falar comigo, porque eu sou técnica de segurança do trabalho e isso me causa arrepios. Dirigir e falar no celular não combina. Para aí e fala comigo, tá bom? Vou parar aqui no portão de casa aqui. Isso. É o seguinte, não vou contextualizar não para não tomar o tempo dos outros participantes aí. Vou direto à pergunta. Eu até escrevi lá no chat, mas é o seguinte, estou nos planos aí de abrir um negócio, uma lanchonete delivery, para trabalhar com a minha esposa, ajudar ela assim na estruturação e tudo. Aí eu queria saber os primeiros passos fundamentais para abrir esse negócio. Me manda uma mensagem, Marcos. Aí você coloca assim, aqui com o Marcos, começar um negócio, tá bom? Certo. Eu prefiro daí explicar individual. Daí você chama ela, tá bom? Combinado, então. Obrigada, viu? Obrigado. O áudio dele tá ruim. Obrigado aí, Suellen, pelo seu tempo, Tá bom. César, se não abrir... Obrigado, Suellen. Obrigada, imagina, Marcos. Juliana. Pronto, eu. Pronto. A primeira participando, deixa eu abrir aqui a câmera, né? Para não ser... A primeira vez que eu estou participando também e... Desde segunda-feira a gente está se organizando, né, para começar na próxima semana. E como todo mundo aqui é a gestão do tempo, né? Que eu tenho um sério, aliás, eu tinha, né? Eu não tenho que tirar isso da minha cabeça, de perfeccionismo. Eu perco muito tempo com isso, querendo ajustar tudo bem direitinho. Para mim, na minha cabeça não vai funcionar se eu não colocar tudo nos conformes, assim. É muito exagerado. Eu acho... Que signo você é, só por curiosidade? Eu não acredito em signo, né? Mas eu sou de peixes. Enfim. Mas eu então... acredito, era só para eu poder entender. Mas vamos lá. Perfeccionismo e gestão do tempo, certo? Uhum. E você trabalha com o quê, Juliana? Eu sou muito... Eu estou me encontrando, né? Ano passado. E saí de vez nas fases, né? Ano passado passei o ano todo estudando para concurso e aí foi aí que eu me conheci o Pablo e aí mudou tudo, né? Enfim, aí dessa vez, esse ano eu resolvi realmente empreender. Comecei com várias coisas, mas nunca, não me achei em nenhuma delas. E aí agora estou fazendo esse curso e um de afiliado, né? Perfeito. E aí gostando... Porque, assim, isso aqui é só uma ponte para o que eu quero. Na realidade, eu quero futuramente trabalhar com pessoas na área da minha dor, né? Porque, geralmente, o nosso propósito tem a ver com a nossa dor, né? E é isso, meu objetivo final, né? Mas qual é a sua dor? Fala pra gente. Então, eu passei por uma forte dor na adolescência, né? Eu não tenho mais esse problema de falar. Antigamente, eu tinha, né? Então, eu passei por várias... uma forte depressão causada de vários traumas na adolescência, né, que eu carrego desde a minha adolescência, né, passei por N situações de dor, e aí eu tive uma forte depressão em que todo mundo achava que eu não ia sobreviver, né, questão de, por exemplo, de chegar a me internar em um hospital psiquiátrico, ficar fora de si mesmo, sem consciência, mas aí me recuperei, né? Faz pouco tempo, foi em 2018, 19, e agora que eu tô retomando, né? Tanto que essa parte aí foi excluída da minha mente. Em 2018 eu não lembro praticamente nada mesmo, nada. E tô retomando, entendeu? E aí eu quero também escrever um livro, um livro relacionado a isso, né? Fala comigo, depois manda tempo a palavra, falar aqui é Juliana e a palavra-chave, mas eu vou fazer um trabalho em grupo mais acessível de repente, tá bom? Tudo bem. Mas boa sorte e fica forte. Obrigada. Muita gratidão aí, Suellen. Eu que agradeço, o Marcos já foi. Ana Carmen, a gente tem mais 10 minutinhos. Aí a maioria já saiu mesmo, porque também tem um horário, né? Olá, Ana. Oi. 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 Assim, na realidade, eu entrei nesse programa mais pelo desbloqueio, né? Claro que tem uma continuidade, ok? Para aprender esse mundo novo. Eu estou servidora pública, né? E eu estou para me aposentar, né? Então, é aquela, o que fazer, parar. Então, começa pelos desbloqueios da tua vida, né? Então, eu entrei por ali. Mas o que eu sinto, assim, uma das grandes dificuldades, realmente, é gestão do tempo, totalmente, e a parte que são ferramentas que eu tenho que buscar, de informática, realmente, essa dificuldade. Então, claro que o que aconteceu com tudo isso? Essa quantidade de informações e essa pressão, e o lidar com a pressão, então tu meio que surta, né? Então, então tem toda essa pressão do Pablo, claro, que é ótimo para desbloquear. Ele puxa, né? Tipo, vem, né? Então, mas tu trabalhando, na realidade, eu não consegui realizar tudo porque eu tenho a minha atividade ainda, né? Então, e é organizar, na realidade, um dos pontos que deu para observar é a gestão do tempo e lidar com essas ferramentas de informática, né? Então, porque tu trabalha no serviço público, mas são programas, são softwares, né? Pronto, tá tudo pronto, é só alimentar e ir embora. Alimentar, então, tu tem toda essa dificuldade. Na realidade, eu tenho isso aí. É o mesmo que eu falei para... Hoje a pressão, tu vai empreender, tu vai fazer isso. Não me vejo agora nisso, mas é conhecer um universo. Eu acho que aí é fazer a base, né? Sim, é válido. Até porque vocês já investiram, gente. Então, se já foi feito investimento, aproveita e vê, peraí, nem que for para tipo, não vou não, mas eu entendi que existe algo muito mais macro, mas eu vou voltar para a base para poder subir, porque às vezes você não definiu direção. Você não definiu direção, exatamente. Você vai usar aquilo lá no quê, né? Em relação à informática, mesmo que eu falei para as meninas, busca uma escola de informática na cidade, caça alguém, né? Primeiro começa com as escolas. Na realidade, é pegar alguém, né? Ou alguém que fala assim, eu quero o básico do básico do básico, Word, Excel, PowerPoint. Fazendo esse básico em informática, a mente ela vai ficar mais preparada para sistemas. Porque tudo que é sistema tem rede, entendeu? Então, vocês vão perceber que o Word ele tem um funcionamento, o Excel tem outro funcionamento, o PowerPoint tem outro funcionamento, mas existe um núcleo. Então, você consegue meio que navegar entre eles, esse conceito. Aí, você vai para a internet, você percebe o mesmo padrão. Só que muda alguma dinâmica, mas existe um conceito central, entendeu? É desafiante? Sim. Só que se não viver isso, não destrava isso, entendeu? É igual nadar. Não sei nadar, só vai ter um jeito, vai ter que pagar. E em relação ao tempo, manda para mim tempo, e aí eu vou, daí quem quiser fazer individual em grupo, mas eu vou fazer assim uma turma em grupo, que daí vai ser metade do preço do individual, tá? Mas só falando, eu ainda prefiro o individual, mas aí cada um com seu cada um. Tá bom, Ana? E boa sorte aí. Valeu. Muito. Sabe, tu caiu como uma pessoa-chave. Esse teu projeto, essa parte que tu estás fazendo transbordar, é tremendo, porque deu para ver que nós estamos, assim, todos no mesmo... No mesmo barco. É a base. Todo programa, no caso do Pablo, é um programa. A gente vai sempre ter 3 públicos. Quem está no básico, quem está no meio e quem está avançado. Quem está avançado aproveita mais, quem está no meio transita entre a base e o avanço, e tem a base. Por isso que, assim, não tem nada errado, gente. O investimento foi feito, aproveita. No máximo, ele mostrou para vocês sua lacuna. Lembre-se que está escrito, em tudo dai graça. Dá graça. No máximo, tipo, putz, eu estou identificando tudo aquilo que eu preciso construir, que está abaixo disso, para eu poder sustentar e avançar, entendeu? Então, tá tudo certo. Se tivesse tudo certinho, vocês nem estariam aqui. Então, ainda assim, eu falo, obrigado, Pablo, obrigado, Pablo, obrigado, Pablo. Ô, Suellen. Oi. Diga, Jeremias. Só fazer uma pergunta, uma questão aqui. Por exemplo, a pessoa hoje não tem gestão do tempo, não consegue se organizar. Aí, por exemplo, adquire aí esse projeto que você vai disponibilizar. Você acharia ideal a pessoa começar tudo do zero de novo ou dar continuidade já da onde está? Tudo do zero em relação ao quê? Ao negócio ou... em relação ao gestão de tempo, as atividades e tudo mais. Criar uma nova rotina. Sim, a Ada já foi minha cliente. Hoje eu tenho mais uma e segunda eu tenho mais uma, só que no particular. O que que eu passo nessa gestão do tempo? Como eu disse, eu tenho um programa que chama Compass, tá? O Compass, ele entrega em 3 meses, 2 sessões por mês para, tipo assim, a pessoa não é só gestão do tempo. A gestão da rotina tem muito mais coisas, só que é um combo, tá? Só o que que eu fiz? Eu peguei 2 ferramentas estratégicas, eu falo, não, isso aqui para a pessoa desovar, esse é o ponto. Então, eu falo do ciclo da rotina. Aí você fala, não foi o que você me mandou? O que eu mandei foi um geralzão. Mas muitas vezes você tem que ver o seu contexto. Tanto que eu até gravei um vídeo. Quem pegou os códigos consegue fazer de boa. Só que muita gente não sabe usar a agenda, para minha grande surpresa. Para vocês terem ideia, a minha agenda é minha agenda. Eu mandei confeccionar, eu tenho uma fornecedora, ela é personalizada. E quem compra minha agenda são os clientes. A agenda que vocês vão usar é a agenda de vocês. Aí, por exemplo, eu vou falar, tem que comprar uma agenda que tem que ser assim, assim, assado. Pelo menos. Uma agenda que tem, por exemplo, horário, sabe? Na lateral. Feito isso, aí eu vou passar uma orientação de como é essa minha ferramenta. E vou explicar alguns conceitos que é interessante. E aí você vai pegar o ciclo, mas a agenda configurada, esse é o código. Às vezes é configuração que está errado. Configurou, aí você vai voltar para o processo aí do CDR e vai falar, peraí, aqui está falando que tem que fazer duas não sei o que lá. Só que você já configurou a ferramenta, então você vai saber onde colocar ela, entendeu? E aí é só andar com o que você já investiu. Só que não é só de CDR que vocês vivem, né? Provavelmente vai ter outras ações da vida, você vai usar a ferramenta para a mesma coisa. Porque a agenda é o volante do tempo, tá? Se você não sabe usar ela, você não está guiando aí os seus dias. E é isso. Respondi? Bom, beleza. Quem tem Google Agenda? Vou falar o seguinte. Eu trabalho com disciplina, gestão e tecnologia. Google Agenda é tecnologia. Se você não tem a disciplina, não adianta usar velocidade. É igual pegar um carro e sair acelerando, entendeu? Você tem que passar, às vezes, para reconfigurar a disciplina com gestão, aí você usa tecnologia. Só que por que que eu uso ferramenta impressa? Porque eu só defendo 2 coisas no papel, o tempo e o dinheiro. Todo o resto, eu tenho um software de gestão, então eu sou bem tecnológica. Só que para a disciplina do tempo, nada como o velho bom papel. Configurou certo, a agenda online passa a ser um avanço depois, entendeu? Porque ela vai ser ferramenta para melhorar o seu processo. Aí você traz velocidade. Mas eu volto para a base. Tempo e dinheiro, existe uma ferramenta para a base. Depois usa a tecnologia. São as 2 únicas coisas que eu defendo no papel, gente. Do resto, tudo informatizado. Respondi, eu acho, né? Peraí, gestão do tempo também... Tá. Bom, gente, vai acabar o tempo. Gratidão por vocês. Tem mais alguém que quiser falar, pode abrir o áudio, porque a gente tem 1 minuto, mas vai cair daqui a pouquinho. Se não, bora para ação e vamos ficar ricos, gente. Quem fica, por favor, me convide para as festas. Eu faço questão de visitá-los. Ô, Suellen. Oi. Essa questão que você comentou aí da agenda do Google. Não funcionou para mim, mesmo em meio de trabalho. Porque é tecnologia. Porque é o que você disse. Eu não tenho questão de disciplina. A disciplina. Aí não usa tecnologia. Aí perdi toda. Mas é um avanço. Resolve um, depois você avança para lá. Não, mas eu usando, você checkmate. Quando você Obrigada, gente. Vai cair, tá bom? Gratidão. Tá bom, valeu, gratidão. Diga a gente. Beijo. Nós é que agradecemos. Valeu. Tchau.